força me trouxe ao mundo, e antes que eu pudesse conhecer os perigos que me cercavam, você me protegeu. Com zelo e tenacidade, aprendi a andar seguindo seus passos e a me levantar sempre que caía, pois via você de pé. A sua mão me guiou para fora de casa, me fazendo trilhar meu próprio caminho. Mas os seus braços sempre estiveram abertos para que eu pudesse retornar. As suas palavras saíam da minha boca e a minha voz queria ser a tua. Ainda lembro das nossas brincadeiras, meu pai. De tudo que aprendi contigo, mesmo quando não me ensinava nada. Lembro do futebol no campo, da pipa na laje e das inúmeras tentativas para que, enfim, eu conseguisse pedalar aquela bicicleta. Você parecia tão alto, pai. Você me ensinou a prudência e a sabedoria. E como todo filho faz, muitas vezes ignorei os seus conselhos. Os erros que cometi são todos meus, mas nenhum dos meus êxitos existiria se não fosse por sua causa. Eu não quis admitir na época, mas eu pensava não ser tão bom quanto você. Isso me assustava. Talvez tenha sido o passar do tempo, ou quem sabe a distância que nos separa agora. Mas finalmente percebo que todo o seu esforço e sacrifício, todo o amor e rigor, contribuíram para que eu me tornasse o homem que eu sou hoje. Todo pai carrega em si o ideal de que seu filho chegue onde ele mesmo jamais esteve. Foi a sua mão que me guiou até aqui, e a sua força me traz a esse mundo novo que hoje estou prestes a desbravar. É por você, meu pai, que luto, e é por você que venço. Muito obrigado e feliz Dia dos Pais.